Essa é a espécie Richostrutus persivale, ou bico grosso árabe, uma espécie de pássaro localizado na Arábia Saudita e Emem, Oman. Possui em torno de 15 centímetros de comprimento. Sua alimentação consiste à base de sementes e insetos. O Richostrutus persivale é uma espécie que se encontra ameaçada de extinção. Até a próxima, se inscreva, compartilhe e tchau, tchau!